E aí galera, beleza? Trazendo para o canal mais um gameplay hoje do jogo We Happy Few, ou nós somos pouco felizes, nós somos felizes, né? Nós somos poucos felizes, poucos somos felizes também, pode ser a tradução. O jogo foi lançado aí hoje, né? Aí como alpha. Né? E eu vim trazer o gameplay do jogo. O jogo foi lançado no Kickstarter, foi apresentado aí na conferência da Microsoft aí no início desse ano, na metade, acho que tem, deve ter um mês mais ou menos que teve a conferência. E o jogo foi apresentado lá como um grande atração, pelo estilo de jogo e pela temática também, que eu vou falar daqui a pouquinho pra vocês. Vou mostrar as configurações gráficas. Como o jogo está em alpha, ainda só tem idioma inglês e francês. Os gráficos aqui estão em 2560x1440, ou o 2,5K, ou 1440, chame da forma que vocês já estão habituados. Eu só desativei o anti-aliasing, até porque não tem necessidade aqui, eu fiz os testes aqui, não vi necessidade de ter gameplay com anti-aliasing nessa resolução. Beleza? Vamos ir pro gameplay e eu vou explicar um pouco a semântica do jogo aí, beleza? Vou sobrescrever o meu progresso que eu tinha feito ali. O jogo se passa aí na década de 1960, na Inglaterra. Ainda é um pouco confuso de se entender, mas eu vou explicar um pouquinho. O jogo se passa em um passado futurístico. Algumas pessoas ingerem um tipo de droga e saem da realidade. Elas não conseguem enxergar o que realmente, de fato, vem acontecendo ao seu redor, né? Mais um pouquinho para frente eu vou explicar a forma que é. Eles ingerem essa droga em forma de pílula e saem da realidade, não vivem o que realmente está acontecendo. E o jogo começa nessa cena aí, que a gente é esse personagem. E esse personagem, ele não, como ele começa a ver as notícias, ele se abstrai de utilizar esse tipo de pílula. Então ele começa a enxergar as coisas como realmente são. Então a partir daí, as pessoas que controlam, obrigando essas pessoas a tomar essa pílula, essa droga, essas pessoas, elas acabam vindo atrás de mim, no caso desse personagem, por estar burlando as regras, né? E também podendo influenciar novas pessoas também a não utilizar as pílulas e, consequentemente, ver tudo o que está acontecendo. O jogo tem uma arte, uma direção de arte bem parecida com a do jogo BioShock, né? E Infinity, mais parecido com Infinity, e também com o do jogo Dishonored também. Vou deixar a intro do jogo aí pra vocês verem, que ele acaba recusando de utilizar essas pílulas. Take joy. Right. Happiness is a choice. A felicidade tem uma escolha. Então agora você pode ver que ele voltou ao normal. Ele vai começar agora a excluir o que ele estava fazendo. Ele diz que a felicidade tem uma escolha, né? Olha como vocês viram, eu optei ele por não utilizar a pílula, né? E aí ele deu um sair do jogo, né? Mas eu vou voltar agora e vou colocar como não utilizar a pílula. Aí vocês, aí o jogo sim realmente começa. Eu optei ali por tanto faz e acabou entrando dando um game over do jogo. Vamos pular isso aqui novamente, já vimos. Agora eu vou usar o Remember, que eu joguei as pílulas fora, e agora sim o jogo começa. Percy! Percy! Ele agora começa a ver o mundo real. Você pode ver que o jeito dele enxergar as coisas fica de forma desfocada. Nose to the grindstone.
São essas pessoas que manipulam pra estar utilizando essa pílula, pessoal. Did you forget we're having Deirdre's birthday party? Oh. We've got a pinata. Right. Brilliant. Of course. Have you forgotten your joy? Of course not. Snug as a mug on a drug. Well, come on then, finish up. Just have a few more pages. I know you're very busy. Then don't take too long to finish. Ela ali percebeu. The power cell's empty. Ela ali percebeu que ele não utilizou a droga, né? Do you have any idea how hard it was to find flour for a cake? I'm going to be quite put out if it goes stale. No power. Deixa eu colocar novamente o celular aqui. O celular não. Deixa eu ver se eu deixei. Peguei a bateria ali, né? Aquela bateriazinha pra poder fazer funcionar a... Aqui, peguei de volta. Funciona a máquina, né? Colocar de volta. Vamos aceitar. Vamos censurar esse documento. Ela falou que vai me esperar na sala de conferência. Vamos aceitar esse documento aqui. Wasn't Prudence supposed to be coming back today? Vamos sair da sala. Welcome back, Carl. Aceitar o documento. Vamos sair da sala. E vamos atrás da bonitona ali. E onde o jogo se passa? You're off at the party, aren't you? O jogo é de exploração, assim como o BioShock e também o Dishonored, né? Você consegue encontrar itens e tal, vasculhando as gavetas. Esse tipo de coisa. Aqui tá assim a célula de funcionamento. Bela é a verdade, ou a verdade é bela, alguma coisa assim. Ali na parede, e vamos aí pro gameplay. E vamos ver o que realmente vai acontecer, como eu expliquei pra vocês aí. Que foi o que eu expliquei, que eles vão, como ele não tomou a droga, ele vai fugir da realidade, vai ver realmente o que está realmente acontecendo. Você quase perdeu a pinata. É o mais adorável espanhol. Custom. Uncle Jack fez um whole show sobre isso. Ali o aniversário, né? Um feliz aniversário ali. Come on, hit it, hit it. Vamos, bata, bata. Hit it. Bata. Bater. Nossa, ele viu sangue ali, ó. Olha o que eles estão comendo, pessoal. Pedaços de rato. E eles não estão vendo isso. A única pessoa que conseguiu enxergar fui eu. E ela, como percebeu que eu não tomei a droga, viu que eu estou fora do normal. E eu vou recusar mais uma vez. Oh, meu Deus. Ele está down. Full security. Aí chamou a segurança. Agora vamos fugir. E o jogo se passa no meio disso aqui, pessoal. Fugir daqui. Probably a bad time to ask for that raise. Vamos, vamos, corre, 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 corre. E assim começa-se o jogo, pessoal. Foi capturado, né? E as pessoas que eram capturadas ficavam em subterrâneos, em alojamentos subterrâneos ali, para poder voltar a tomar as pílulas obrigatoriamente e voltar ao mundo de fantasia novamente, como eles impuziam, né? Eles faziam as pessoas ficarem utilizando esse tipo de coisa
queira ou não queira, né? Good Christ! Como você pode ver, é outubro de 1964, 8:30 da manhã. Ele está em um alojamento ali embaixo da terra, ali em underground, né? Preciso pegar alguns medicamentos aqui. Peguei tudo que podia. E aquele mesmo carinha que a gente viu mais cedo na televisão, ali naquele telão, né? Pegar tudo que é necessário aqui. Aqui eu não vou deixar nada. Acho que eu já peguei tudo. Aqui tá fechado. Jammed. Vamos entrar no inventório, vamos ver se a gente consegue montar esse Jimmy Bar. Falta um metal. Ver se acha esse outro metal. Tem uma aqui no fundo. It's Mrs. Stokes. Vamos ver o que tem aqui. Não tem nada. And it looks like she's gone off her rocker. Os documentos. Algumas memórias do diário. Ali. Não tem nada demais aqui também. Também não tem nada. Vamos achar essa outra parte ali de metal pra gente poder montar que o jogo deixa. Vamos ver se a gente consegue montar já. Jimmy Bar. Falta ingredientes. Vidro. Não bate. Aqui não tem nada. Não deixa subir ainda. Basic Mechanical. Só preciso só de mais um para montar esse aqui, mais um metal. Vou procurar aqui, galera. Posso estar no ban aqui, mas tem que procurar. Não faço a mínima ideia. Stash. Ele tem uns status ali, 75% de vida, 80% de fome, ele já tá de não tá com fome, tá com 83% de sono. O que eu posso usar aqui para poder fazer esse esquema? Ele ocupa dois lugares no slot ali. All those years on Joy. We'll never get them back, will we? Agora ficou a menos. Já não tinha, agora ficou a menos. Ver aqui, pessoal, saída de baixo ali, usei o lockpick, né, que é o clipezinho lá para poder conseguir sair. E aqui a gente está no mundo hostil agora. Tem um objetivo ali, encontre, vá para o seu a rua Seu Jerome. Não vai ser fácil, os portões
Vamos ver o que vai rolar aqui. Ah, o gráfico é bem bonito, viu, galera? Já posso afirmar de cara que eu posso ligar ali para poder chamar a atenção, acho. Tiny beds Shav, didn't you live down the line? Stop the movie. É, por enquanto eu acho que tá tudo tranquilo. Não tem nada aqui. Vamos ver se tem um mapa aqui. Vamos ver pra onde que a gente tem que ir. Ah, não dá pra saber. Vamos explorar. O gráfico tá bem bonito. Bem bonito mesmo, bem legal. Cidade tá bem zoada. Too many penguins. Just lots of penguins. Tá, desculpa aí, mulher. Essas plantas aqui eu acho que pode pegar. Deve fazer remédios com ela, algum tipo de coisa assim. Wild Pink. Não tem mapa, fica complicado. Vamos explorar aqui. Parece que é um pouco de mundo aberto, meio linear. You're not Harry. You don't even look like him. I feel awful. You wouldn't happen to have a purple on you? Back off. Derrubar ele só pra ver o que acontece. Se ele tem alguma coisa pra me pegar aqui. Beleza, peguei algumas coisas, aqui tem um esgoto. Vamos ver a temática do jogo aí, galera. Ah, só lembrando, tô rodando o jogo com o último drive da Nvidia, 369.00. Coinbox. Ah, aqui tem um telefone. Come on, we're old friends, aren't we? Know you from the pub, don't I? Daqui eu já vim. Tem nada aqui pra vocês não, mano. Efeito de iluminação tá bem bonito, galera. Pra um alfa, tá meio otimizado, viu? Bem otimizado mesmo. Os efeitos em Guinea Hill sempre é bem bacana, né? Tão dirigível ali. Procura essa rua São Jorge. Opa, brotou alguém ali. Você quer conversar, minha filha? Ah, já conversei contigo hoje. Dirigível aqui, bem bonito. Ah, as coisas estão meio que brotando ali agora, vocês perceberam? Fala aqui pra passar. Você não sei mesmo. Bring me a honeycomb or wait forever. Vou dar alguma coisa pra esse cara aqui. Honeycomb in the bucket, otherwise it shall not pass. It puts a honeycomb in the bucket, otherwise it shall not pass. Bring me a honeycomb or wait forever. Que tem alguma coisa para poder passar ali, não consegui identificar. Ó, você pode ver que ficou a noite, pessoal. Eu acho que tem toque de recolher, eu acho, pelo que eu tô ouvindo ali. Ficou a noite. Tudo tranquilo. E agora? Você está aí cansado. Um lugar para me dormir. Ah, localizar completo. Qual que é os objetivos? Pagar Tall, não encontrei. Pay Tall era onde eu tava lá, né? A cara desse cara tem o todo canto. It's not my fault.
I'm being controlled by someone I've never even met. The Ravens are gone from the tower. Don't tell anyone. I bet it's English. I don't recall inviting you. Tá, gente, eu saio. You don't belong here. Desculpa. Ah, but that was in another country. I bet it's English victories. What's it like across the water, really, do you think? I miss Okay, still hear them screaming enough. Só quero deitar. Off you. Ixi, vai chamar as autoridades se eu sair daqui, então. Scrounging bastard! You're... Ah, vocês querem brigar? Vamos brigar, então. Vamos brigar nessa porra. Eita porra. Nossa. Vocês são X, hein? Eita porra. Cara, eles vêm atrás mesmo, velho. Acho que pararam. Opa. Guess it's just me and the Bobbies now. Então, galera, um gameplay bem rápido. Espero que vocês tenham gostado aí, né? Deixe seus comentários e sugestões no canal. Não consegui ainda completar os objetivos, mas... Deixa eu deitar aqui, sente relaxa daqui. Bem escuro aqui. Não tem nada aqui pra cá. Plantinha. The fog seems smokier. Chegue perto e segura o LB. Acho que eu tava morrendo ali, viu? Essa parte já ficou meio confusa, meio escura. Uma claridade aqui. Muito bem o que fazer, só explorando mesmo. Tem uma tumba, sei lá o que, que é isso, uma lápide ali. Vocês dormem, mas aonde? Vamos ver se ele dorme aqui nesse banco. Just watching the day go by. Não, não dorme aqui não. Tem que invadir uma casa dessa então. Tudo ficando vermelho ali. Ah, vamos ali naquele lugar ali. Ele não tinha ido, não. Essa cama mesmo, que ele não... Opa, a cama. Cheio. Sweet dreams, Arthur. Vamos dormir aqui e recuperar as energias.
usar alguma coisa ali. Água, se eu não me engano. Ah, eu tava morrendo ali. Dormi mais um pouco. It's been a hard day's night, that was. Agora eu tô com fome, agora eu tô com fome. Melhorado. Descer aqui agora. Vamos lá em cima ver o que, que tem mais aqui pra cima. Just watching the day go by. Não tem nada, vamos descer. Vamos tocar alguém agora pela manhã pra ver o que, que acontece aqui. Você pode ver que já amanheceu o dia. A man's home is his castle, and it's not your bleeding castle. I don't recall. Mais uma. We've come to the end of our time. Bother. You can't just call it a victory. The victory's with you! Please, let me be! ...with a lot of tummy trouble, be sure to wash your hands long. You don't belong here! I don't recall inviting you! Feeling about this? Legal, tô sangrando, tô sangrando. Chegou lá agora, veio pra cima mesmo, na louca. Não sei muito bem o que tem que fazer aqui. Só mostrar o gráfico do jogo aí pra você e o desempenho. Do we look like a bed and bracket on the Claro que não tem ninguém, vem a galera aqui atrás de mim. Vou ficar a boneca. Pega, pega, pega. Rotten apple. Why did you take the vanilla? Então tá aí, galera. Espero que tenham gostado desses comentários e sugestões do canal. Abração, fui e até mais.